E agora chegamos ao terceiro Beit HaMikdash. E o Zohar disse que esse terceiro Beit HaMikdash, ele contém essa chispa pura do Mishkan. O que quer dizer? Quer dizer que o terceiro Beit HaMikdash e o Mishkan tem que ser exatamente o mesmo. E quem é ele que protege o terceiro Beit HaMikdash? Hemos visto já com relação à formação, à Lalahá e sacrifício, como está em pleno funcionamento esse terceiro Beit HaMikdash. Quem são os levitas que estão atuando agora? Se acorda por valor de gematria Adeba. Quem é o Kohen Gadol que oficia em ele? É o arcanjo Michael, e oferece todos os dias em el altar de arriba, está funcionando já, uma alma de um tzadik que está corrigindo seu desejo. Se imaginou? Não é que é alguém que se oferece, não, para serviço ao Eterno. Está queimando seu ego todos os dias. Hemos visto de la olá estas maravilhas que há. E hoje dia vamos a ver um elemento que protege al Mishkan, que impide el Mishkan, essa chispa, esta luz pura, tem um protetor que impide e não permite que nenhuma clipa succione uma micra de luz. Isto que estamos vendo está dentro da Sefirah de Tiferet, é a Gevurah que está dentro dela. Estamos passando por el Din, el juízo, filtrando essa imosura. E les vai encantar. Sabe por que les vai encantar? Simples e sencillo. Vamos a ver onde está aqui nuestro Sidur. Ele está por aqui arriba. Mira, temos vários, ó. Há um Sidur, e dentro deste Sidur foi colocado por la Academia de Yavne, e las escuelas e yeshivas, sem dar-se conta, lo han aumentado a um mais, um protetor que está aqui adentro. Esse protetor, ele vai cumprir uma função, mira, seja qual seja o Sidur. E isso lo vamos a ver. Como se chama esse protetor? Ele é esse Mishkan. Ele é nada mais e nada menos que o terceiro Beit HaMikdash. Ele tem esse protetor. Vocês nem se imaginam. E saindo-se um pouquinho do tema, indo mais lejos, nós sabemos que durante o serviço do primeiro Beit HaMikdash, o Kohen Gadol utilizava o Lana Bejoa. Por quê? Porque o Lana Bejoa é o protetor del Beit HaMikdash. Estamos no primeiro Beit HaMikdash. E o ofertante escutava e começou a utilizar. E nós sabemos, e isto circula na internet, que a oração cabalística mais poderosa é o Lana Bejoa. Não é? São 42 letras. E toda vez que vemos o numeral 42, lo associamos e fazemos toda uma série de coisas. Pero, há algo adicional. Este Lana Bejoa não se encontra em Malhut de Asiá, não se encontra no mundo de Sirá. Ele está onde? Em que mundo ele está? Em Beria. E nós não estamos sequer em Malhut de Asiá, estamos em Malhut de Malhut. Estás vendo a diferença que há? Estamos super, super baixos. Número 2. É uma oração poderosíssima. Por quê? Porque nos vai dar o dinheiro, nos vai dar a imortalidade. Se imagina, queremos fazer o Lana Bejoa e cantá-lo dia e noite para obter imortalidade. E o que vamos fazer com a imortalidade? Com um corpo que é 100% ego. Para que la queremos? Para que o saúde, o vingar-se de todos nossos inimigos? Isto é desejo de solo receber. Por isso foi destruído o primeiro e segundo Beit HaMikdash. O Lana Bejoa é uma oração poderosíssima. Por quê? Porque ele a protege ao terceiro Beit HaMikdash. Não deixa que nada se acerque, que nenhuma força impura de desejos de solo receber se acerque ou toque essa luz pura del Mishkan que está dentro del terceiro Beit HaMikdash. Estás entendendo como isto funciona?